Olá, eu sou o Dr. Lúcio Maranhão, especialista em córnea, catarata e cirurgia refrativa do Hospital da Visão em Pernambuco, o HVisão. E hoje nós vamos falar sobre catarata e os tipos de lentes intraoculares que existem para a realização do procedimento. Então, a catarata nada mais é do que uma pacificação que ocorre nessa lente natural que todos nós temos dentro do olho, chamado cristalino, tá? Essa opacificação pode ser devido tanto ao passar da idade, a pessoa vai envelhecendo, o cristalino também vai envelhecendo e vai opacificando, como também por alguns outros fatores, como trauma ou congênito mesmo, que a criança já nasce com um tipo de catarata. E um outro bem importante, com o uso inadvertido de alguns tipos de colírios sem um controle médico, podem também gerar uma catarata. Então a cirurgia consiste em a gente ter um acesso a essa região, e a gente, através do aparelho, consegue absorver, tirando essa lente natural dentro do olho, substituindo ela por uma lente artificial, em que apenas não vai apenas corrigir a catarata, mas também tem um poder de correção do grau do paciente do óculos, tá certo? Em muitos casos. Existe uma gama de lentes intraoculares em que a gente pode utilizar. Existem os tipos das lentes monofocais, que vão dar ao paciente apenas a visão de longe, e esse vai ter a necessidade do uso de óculos para perto. Existem as lentes multifocais, que vão dar o foco de longe e perto. Existem as lentes trifocais, que vão dar o foco longe, intermediário, muitas vezes para o uso do computador, e perto também. E em mais de 90% dos pacientes é possível sim corrigir o grau do óculos dele, diminuindo assim a dependência do óculos, ou até mesmo eliminando o uso do óculos. Em alguns casos pode ter um brilho maior que o paciente pode sentir, mas que tende a diminuir com o tempo através da neuroadaptação, tá? A cirurgia é um procedimento rápido hoje, muito mais seguro com a evolução que houve da técnica e também dos aparelhos. É feita uma anestesia local com a sedação e em pouco tempo a recuperação visual ocorre, podendo o paciente voltar às suas atividades brevemente em um curto período de tempo, tá? É muito importante você perguntar, tirar todas as suas dúvidas com relação ao tipo de lente que vai ser implantado, a sua necessidade do trabalho de visão para longe, intermediário e perto. É muito importante pesar isso tudo na balança. Converse bem com o seu médico, tire todas essas dúvidas, porque uma vez implantada essa lente, ela fica para a vida toda ali. Tá certo? Muito obrigado pela sua atenção.